Fala, galerinha do One Piece TCG, sejam muito bem-vindos aqui ao Diário Planinauta. Estou trazendo para vocês hoje o primeiro gameplay de One Piece. Só pra galera entender, tá? Eu chamei o meu camarada Bruno, o Bruno também, Bruno Medusa também tem um canal no YouTube onde ele também tá produzindo conteúdo de One Piece. E a gente gravou dois jogos com os Starter Decks vermelho e verde, beleza? E aí, um dos jogos vai sair aqui no canal e o outro jogo vai sair no canal dele. Eu vou deixar o link pro vídeo dele aí na descrição pra vocês assistirem também. Depois dão um pulinho lá, se inscrevam no canal do Bruno se vocês não quiserem perder mais conteúdo de One Piece, beleza? A ideia desse vídeo, galera, para quem tá começando, é mostrar um pouco do jogo, mostrar um pouco das regras e principalmente uma ideia de como utilizar aí esses dois decks iniciais, o verde, né, do Luffy e o vermelho do Luffy e o verde do Kid, né, do Eustace Kid, o Captain Eustace Kid. E são dois decks que eu gostei muito, tá? Atualmente eu só tenho três decks, e os três são starters. É o vermelho do Luffy, o verde do Kid e o amarelo da Big Mom. São três decks que eu gosto bastante. E quero tentar trazer para vocês aí outros reviews de outros decks pré-montados, starter decks, e também ideias, dicas de aprimoramento, tá? Em breve também vou começar a jogar. Eu sei que eu tô prometendo uns tempos já, mas muito em breve vou começar a jogar One Piece aí, né? Lá na Epic, né? No semanal da Epic, toda sexta-feira, vou começar a jogar lá. Inclusive, queria agradecer muito a Epic pelo apoio, né? Aí de estar me ajudando e me incentivando a jogar outro card game também. E vou tentar trazer para vocês alguns vlogs, alguns vídeos de como tá sendo esses eventos lá na Epic, de como tá sendo a minha experiência com o jogo e também como eu estou fazendo para melhorar, como eu vou fazer para melhorar os meus decks, deixá-los ali mais competitivos, beleza? Então, dito isso tudo, não deixem de se inscrever no canal para não perder esse conteúdo. E pra galera mais experiente, que, pô, já tá jogando competitivo aí, já tá manjando muito mais das regras do que eu, fica o convite para vocês, ao assistirem esses vídeos aqui no canal, deixarem sugestões, deixarem críticas, feedbacks, principalmente se vocês encontrarem algum errinho ou alguma dica, né, alguma sugestão para os jogadores novos aprenderem mais sobre o jogo, né, algumas dicas mais avançadas, viram alguma jogada que poderia ter sido feita de alguma forma? Deixem nos comentários as sugestões, são sempre muito bem-vindos. Beleza? Então é isso, brigadão comunidade do One Piece TCG, vocês são maravilhosos, sempre deixando muita mensagem nos vídeos, seja unbox, seja review. Espero que esse vídeo agora seja um vídeo legal para vocês também. Isso é um teste, tá? Não quer dizer que todos os gameplays do canal vão ser nesse estilo, tá? Eu quero testar outros estilos de gameplay também, mas me digam o que vocês acharam desse estilo aí, que vai me ajudar muito, beleza? Então é isso, vamos pro vídeo, espero que vocês gostem. Então, estamos aqui para o primeiro gameplay do canal, né? De One Piece, com os dois starter decks. O starter deck do Luffy é um starter deck mais agressivo, né? Ele tem a habilidade de uma vez por turno eu posso colocar um dom que esteja virado, né, utilizado em algum personagem ou ele mesmo. E o Capitão Eustace Kid, né, ele deixa que a gente pague 3 e descarte uma carta, pague 3 dons, descarte uma carta, e aí deixa ele como ativo, ou seja, ele pode basicamente atacar aí 2 vezes por turno no meio pro fim do jogo. E é um deck mais de mid-range, um deck que ele pode ser agressivo, mas ele também pode ter algumas partidas que ele controle um pouquinho mais, vá até o fim do jogo. Aqui eu já vou começar, eu comecei ganhando, né? Então, muita sorte para mim, jogando de agro, começando jogando uma Nami. Uma vez por turno eu posso fazer a mesma habilidade que o Luffy. Ela é uma carta que não tem um poder muito alto, né? Ela é só 1.000 de poder. Mas uma vez por turno eu posso fazer a mesma habilidade do Luffy, então isso me acelera bastante, né, o jogo, já que eu posso fazer o conjurar meus personagens, né, fazer minhas mágicas e ainda dar os dons para eles. O Brunão respondeu super bem com o Capone, né, que é um blocker. Blocker aí é uma carta bem importante, né? O personagem com blocker, ele pode simplesmente se jogar na frente de um ataque no seu líder ou em outro personagem. Então, proteger seus personagens e seu líder é bem legal. Então, contra o deck agressivo, contra o meu,
ele acabou saindo muito bem. Aqui na minha mão tem umas possibilidades jogadas, mas como eu já tô com esse Sanji e a Nami e o Luffy na mesa, né? O Sanji, ele é um custo 2, 4 mil de poder. Se eu anexar dois dons nele, ele tem o Rush, né? Ou seja, ele pode atacar no mesmo turno que ele entra. E aí, eu tinha três dons ali. Com os dois dons virados, eu ativei a habilidade da Nami e depois ativei a habilidade do Luffy. Então, eu consegui utilizar os dons que eu precisei pagar pro Sanji para poder ativar já ele e atacar no mesmo turno, fazendo com que o Brunão utilizasse o blocker dele ali, né? E aí eu tinha um dom ainda em pé e nenhuma carta para jogar, então aproveitei para anexar no meu capitão, no meu líder, né, Luffy, e com 6 mil acertei aí o Kid e o Brunão perdeu a primeira vida, né? Cada jogador começa com 5 cartas na vida e quando não tiver nenhuma carta mais na vida e tomar um ataque bem sucedido, ele perde o jogo. Então, na minha visão aqui, né, conhecendo os dois decks, o que eu tava tentando aqui é ser o mais agressivo possível, tentar tirar o máximo de vida aí no começo, antes que o Brunão conseguisse estabilizar o jogo. Ele trouxe uma carta muito boa agora, que é a Bonnie, né? Custo 1 mil de poder. Não é uma carta necessariamente pra atacar. Assim como a minha Nami também não é uma carta pra atacar. São cartas pra fazer efeito, né? O efeito dela é bem legal. Já que pagando um dom e virando ela, ele pode olhar cartas do topo do deck dele e escolher uma carta de supernova pra botar na mão. É o famoso card advantage, né? Traz a vantagem de carta aí pra mão do Brunão. Ele poderia ativar ela agora, mas eu acho que ele não vai querer ativar. E ele acabou fazendo um Beppo ali, né? E o Beppo, ele não é uma carta tão boa, ele é um custo 1, 3 mil. Então, de repente, pra jogar contra decks mais lentos, ele é uma carta boa pra você jogar logo e poder ser agressivo. Mas acho que contra o deck agressivo, esse carinha, acho que ele é mais interessante de você guardar na mão pra segurar e proteger, né? O Brunão aqui, sem pensar duas vezes, veio pra cima do meu Sanji. Eu pensei ali com 6 mil de poder, né? O Sanji, como só tem 4 mil, teria que jogar muito counter ali, então gastar pelo menos 3 cartas na minha mão pra proteger ele. E aí eu preferi perder o Sanji, né? Então, perdi o Sanji aí agora, então mais uma carta pra botar pressão, mas ainda tem outras cartas legais na mão. E aí o Brunão, antes de passar o turno, né? O legal do One Piece é isso, você pode fazer várias coisas durante sua fase principal, você só tem uma fase principal. Então ele baixou a Bonnie, depois ele baixou o Beppo, depois ele me atacou, depois ativou a Bonnie. E agora tá pegando aí um Eustace Captain Kid aí, né? Pra mão, essa criatura, esse personagem, na verdade, que é muito, muito, muito forte. E se ele tiver tempo de fazer esse carinha aí, pode me dar um grande problema, porque ele não só consegue bater muito forte, mas também ficar sempre desvirado, né, pra poder bloquear na volta. Aqui eu venho pro meu turno agora só com a Nami e o Luffy na mesa. Comprei o Zoro. O Zoro é uma boa carta, mas ele não entra batendo, então eu já vou botar ele na mesa pra poder preparar pro próximo turno, né? Quando eu adiciono um dom nele, ele ganha mais 1000 de poder, então ele já tem 5000. Com o dom vai a 6 e aí com essa habilidade extra vai a 7, né? Então um cara que é bem forte. O Brook, quando entra, eu coloco dois dons virado, né? No personagem ou líder. E aí, eu faço uma jogada assim, avaliando agora, meio, talvez um pouco precipitada, né? Porque aqui, eu na minha concepção, eu precisava tirar a Bonnie, né? Com certeza, a Bonnie tem só 1000 de poder. E ele é muito fácil de tirar, então eu aproveitei o Brook pra botar dois dons na minha Nami de 1000 de poder e tirar a Bonnie. Se ele quisesse protegê-la, tinha como proteger, mas ele teria que perder muito recurso da mão. E eu fiz isso porque eu queria também atacar com o Luffy, então continuar botando pressão pra fazer ele perder vida. Aqui acabou dando certo, né? Eu consegui tirar tanto a Bonnie quanto atacar com o Luffy, né? O Luffy com 5, 6, 7 mil ali, com dois dons, né? Eu botei o dom da habilidade da Nami e do Luffy, e aí ele perdeu mais uma vida. Então, o turno pra mim deu certo. Porém, a Nami é uma carta muito interessante por ter a mesma habilidade do Luffy. Então, isso permite com que eu consiga, ao mesmo tempo que eu vá desenvolvendo a minha mesa, colocando cartas, né, na mesa, colocando personagens, mas também dando força pra esses personagens, dando esses dons pra aumentar o poder. Então, a Nami é uma carta muito boa pra isso. Talvez, se eu tivesse só atacado com o Luffy a Bonnie e deixar a Nami em pé, aí eu poderia ter aí a Nami por mais tempo. Mas
Acabei decidindo usar a Nami aí, né? Enquanto o Brunão faz o Rouge, né? Esse cara é interessante, né? Ele é 3 mil só de poder. Só que se ele tiver três personagens ou mais, ele é com um dom, ele ganha mais 2 mil. Então, basicamente, você bota um dom nele, ele vira um personagem de 6 mil se tiver três personagens ou mais. E aí, sem pensar duas vezes, o Brunão vai vir com o Kid pra cima da Nami. Foi acertado aqui, na minha opinião, né? Na minha visão, acho que ele tinha que ter tirado a Nami mesmo. É muito bom. Poderia ali com os dons dele ainda fazer habilidade para desvirar e talvez atacar meu Luffy. Mas acho que nesse momento ele precisa ter mais recurso do que eu, na minha visão. Então, ele acho que ele fez uma jogada boa. Eu comprei o Chopper, né? Que é o blocker aqui do meu deck. Coloquei a minha mão em cima da minha vida. Não façam isso. Isso foi uma desatenção de noob aqui jogando pela primeira vez. Esses decks não influenciam, tá, gente? Mas tem alguns decks de One Piece que as cartas de vida influenciam bastante. Então não coloque ali a mão em cima das cartas da vida para não atrapalhar, não confundir nem nada do tipo. Eu vou pagar 4 dom aqui, fazer o Frank. Frank é puro flavor, né? 4 de mana, 6 mil de poder. Ele ainda tem mais 1.000 de counter, então é uma carta bem versátil ali, bem poderosa e versátil. Eu vou ativar o Luffy para colocar o dom no Zoro. E aí tem aquela habilidade do Zoro, né? Vai ganhar mais 1.000 de poder agora. Então tá batendo ali com 7 mil pra cima do Kid. Então o Kid com 5 mil vai ter que ter alguma resposta. E a resposta do Brunão foi um evento, Repel. Evento de counter é um evento pra proteger, né? Então ele consegue proteger bem ali. Deu 4 mil a mais pro Kid. Eu honestamente não esperava essa. Mesmo conhecendo o deck, né? Mesmo os dois decks sendo meus, eu não esperava muito por essa. Agora meu Zoro tá virado, então não conseguiu atacar bem, ainda ficou virado. Então o que eu tô pensando aqui agora é ir pra cima dele novamente, agora com o Luffy. Se eu tivesse a Nami na mesa aqui, eu poderia colocar mais um dom no Luffy, então tô indo só com 2.000 a mais de dom nele. E aí ele usou o segundo Repel, né? Se não me engano, acho que esse deck tem dois ou quatro Repel. E aí, para terminar meu turno, eu fiz um Chopper, que é o meu blocker, para poder proteger o Zoro aqui, né? Então, aqui nesse momento eu tô com a minha vida completa ainda. Não, minto, acho que eu perdi um de vida só. E eu não tenho muita preocupação em proteger o Luffy com a quantidade de cartas que o Brunão tem na mesa ali, né? Personagens, e não é tão perigoso assim na minha cabeça nesse momento. Então, aqui o mais importante é proteger o Zoro, porque o Zoro sim é um carinha aí que bota muita pressão. O Brunão vai comprar agora aí do turno dele, né? Se eu não me engano, acho que ele tem umas duas ou três cartas a mais do que eu. Essa é a grande questão também de você tá perdendo vida, né? Querendo ou não, você tá perdendo vida, é um recurso importante do jogo, mas em compensação, você tá colocando recurso a mais na sua mão. Então, permitindo com que você tenha mais respostas aí contra o oponente. Eu sinto aqui, reassistindo essa partida, que eu acho que o Brunão, ele teve um muito azar assim nesse jogo, tá? Eu acho que ele tinha muitas cartas, tem muitas cartas boas nesse deck de Kid aí que ele poderia ter comprado, né? Cartas que quando entram dão KO nos meus personagens, etc e tal. Cartas que dificultam muito o jogo para mim. Ele vem batendo aqui no meu Zoro. Eu acho que eu não tenho. Acho que esses dois. Ah, não, sim, tem sim. Esses dois Usopp na minha mão tem counter, mas eu não quero usar eles agora, já que eu tinha o Chopper. Eu preferi usar o Chopper pra não perder mais recurso na mão, né? E agora sim ele traz o Kid, né? É um blocker, e se ele tiver um de dom no final do turno, ele desvira, ou seja, ele fica ativo de novo. Então, basicamente, ele vai botar um dom nele, ele vai ficar com 8 mil de poder. 8 mil é uma coisa muito alta nesse jogo. Ele consegue fazer um ataque muito bem feito e ainda desvirá-lo no final do turno, né? Então, deixando ele ativo para poder bloquear no turno seguinte. Aqui ele tentou me atacar com o Rogue, mas eu falei com ele que ele precisava de um dom, né? Porque o Rogue, quando tem três personagens na mesa, ele ganha mais 2 mil, só que ele precisa de um dom. Então, como ele já não tinha mais dom nenhum, ele acabou não atacando, né? Não fazia sentido ele atacar ali, já que o Rogue tem menos poder do que o Roronoa Zoro. É isso. Comprei um Jinbei ali, vou fazer meus dois dons aqui. Aqui é o momento onde a partida ela meio que fica equilibrada, tá? As cartas na minha mão não são tão poderosas assim, né? Tenho bastante dom, mas não tenho tanto poder. Então aqui o que eu penso é:
em tentar forçar uma jogada para ver se o Brunão ele dá um deslize, né? O Kid dele, personagem, né? Que tá ali, que tem barreira, que tem blocker, ele é uma barreira gigantesca na minha frente, me impedindo, né, de atacar bem ali. Então agora, ou eu desenvolvo o board, ou eu ataco com poder que sobrepõe aí esse Kid, né? Então, o que eu tô tentando fazer agora é atacar com três dons em cima do meu Zoro. Então, o Zoro, ele ganha mais 3, vai a 8 e mais 1, né? 5, 6, 7, 8 e mais 1 vai a 9. Que, no caso, é o poder dele, a habilidade dele com um dom, ele ganha mais 1.000. Então, 9.000 de poder pra cima do Kid, né? Do líder dele. E aqui, honestamente, eu acho que seria um ataque que o Brunão poderia até receber, né, com três vidas ali ainda. Ele preferiu fazer o quê? Ele preferiu bloquear com o Kid dele e aí utilizar dois counters para não perder. Mas aí vem o grande problema, né? Ele esqueceu que para bloquear você tem que virar a criatura, né? Você tem que virar o personagem. Então, basicamente, ele precisa estar tá virado para pegar esse bloco. E aí, isso me dá uma brecha. Por quê? Como ele gastou dois recursos na mão para proteger ele desse combate, dessa batalha, isso, e agora ele tá virado, isso dá uma brecha para poder atacar ele com outro personagem. E aí é o que eu vou tentar fazer agora, né? Eu vou colocar 2.000, né, a mais de dom ali no Frank para poder atacar 8.000. No próprio Kid Blocker, né? E aí é aquela coisa, esses ataques começam a ficar muito bons para mim, porque quanto mais ele tenta proteger, né, os personagens dele e a vida dele, menos mais recurso ele vai ter que gastar, então menos recurso ele vai ter para volta, né, pro turno dele. Então ali eu resolvi botar mais um, né? Então ataquei para 9.000 novamente e aí não teve o que ele fazer, né? Ele teria que dar mais 3, né? 3.000 de counter. Então eu preferi garantir que eu realmente matasse esse Kid. E aí terminei meu turno fazendo o Zop. O Zop, quando eu boto dois dons nele, ele ataca. Eu posso fazer com que o personagem ali não bloqueie, né? Então, já para me proteger de algum de um Capone, um possível Capone que pudesse vir na volta, né? E aproveitei agora sim para finalizar o turno com o último ataque, agora batendo 5, 6, 7 mil no Kid, ele perde a vida dele. Então, eu deixaria particularmente o Kid bloqueador, né, o Kid Blocker para bloquear o último ataque, né? Eu acho que pro Brunão seria melhor. E aí, sem esse Kid Blocker aí, agora a vida do Brunão fica muito mais difícil, porque nesse momento tem três personagens, né? Ele pode atacar dois, só que, cara, o Frank é 6 mil e o Zoro é 5 mil. Eu ainda tenho um counter ali de 1.000 na mão, que é o Zop, né? Então, consigo proteger se ele tentar bater pro mesmo poder, né? 5 mil contra 5 mil ou 6 mil contra 6 mil, consigo bloquear, consigo dar counter ali para poder aumentar o poder dos meus personagens. Então, acabou que eu me coloquei numa situação interessante aqui no jogo. O Brunão vai ter que fazer aqui bastante coisa, né? Ele começa fazendo Hawkins, né? É uma boa carta, uma vez por turno. No turno dele, ele pode adicionar um dom, né? Se ele tiver um dom adicionado, na verdade, né? Se ele atacar o meu personagem, ele pode virar ativo novamente. Então, esse cara, ele é bem forte, né? Você coloca um dom nele, ele vai a 7 mil. E aí ele pode atacar um personagem meu e aí dando KO ele desvira e pode atacar meu líder, então ele é bem forte. Aqui, ó, o que aconteceu foi exatamente o que eu tava meio que prevendo, né? Ele botou só um dom aqui no Rogue e aí ele acabou batendo pra 5 mil no meu Zoro e eu dei um counter no Zoro pra poder proteger. Mas agora ele botou mais 1.000 no Kid. E aí eu já não consigo proteger, porque a outra carta na minha mão não tem o counter, né? Então não consegui proteger o meu Zoro vai de base. E aqui uma dica importante para todo mundo que tá começando, né? Eu senti muito que quando a gente tá jogando contra um deck mais agressivo que o nosso, né? Que tá botando pressão na gente, é muito importante a gente controlar a board, sabe? Do oponente. Então, assim, é o que o Brunão tá fazendo agora.
Então, ao invés dele, eu tô com muito mais vida do que ele. Então, na questão da corrida da vida, né? Ele tá bem atrás. Então, o que ele precisa fazer é estabilizar a board. Ele precisa crescer essa board dele, fazendo com que a minha board fique cada vez menor por turno. E aí, ele teve um turno muito bom aqui, que foi o turno de destruição do Frank e do Zoro. Aqui eu comprei uma carta não muito boa, né? Essa altura da partida, comprei um Caruzinho, que, pra ser sincero, nesse momento não tá nem servindo muito como counter, nem como personagem da mesa. Então eu acabo fazendo Jinbe toda vez que ele ataca, né? Se ele tiver com o dom, ele dá mais build de poder pra um líder meu ou pra outro personagem meu. Então ele é bem interessante. Ele, quando entra cedo no jogo, é muito bom, né? Ter um jogo curvado assim com a Nami, o Sanji, um Jinbe logo no começo é muito forte pra esse deck do Luffy, muito forte. E ele, apesar de ser um pré-montado, né? Dependendo aí das cartas que você consiga comprar ao longo do jogo, da sua sequência, você acaba tendo uma potência muito grande, né? De botar pressão nos oponentes. Aqui eu preferia atacar o personagem dele, e aí, novamente, né? Em vez de eu dar. Eu sentindo que era o momento dele restabelecer a board dele, né? E voltar pro jogo, eu pensei, aqui eu preciso manter a minha board à frente da board dele. Eu tô ganhando na vida, e aí se eu ganhar na board, pode ser uma vantagem muito grande, né? Então o que que eu fiz aqui foi primeiro atacar a criatura dele virada, pra tentar continuar mantendo a board dele mais reduzida possível. Aqui eu vou colocar 4 mil de poder a mais no Usopp pra poder atacar esse Kid, se eu não me engano, acho que para 6 mil, então ele precisaria de 2 mil de counter para proteger, né? Ele não tem, então ele vai pegar, perder mais uma vida, agora estando com a última vida ali, e mais um ataque para perder o jogo, né? Eu coloco meu último dom no Luffy e mais a habilidade dele ativada para colocar um dom virado nele, atacando para 2 mil a mais. E aí, novamente, ele precisa de 3 mil counters na mão pra poder salvar o Kid aqui desse dano, né? Se ele não colocar 3 mil de counters ali no Kid, ele vai perder a última vida e ele traz 3 mil de counter ali pra proteger. Aí é aquele ponto, né? São três cartas, três recursos na mão que ele perde pra proteger o Kid dessa última vida. E aí a gente percebe quanto fez falta e diferença aquele Kid Blocker que ele fez lá na frente, né? Ele ter feito aquele bloqueio antes, e ter perdido ele depois, né? Acabou sendo muito, muito pesado pro plano de jogo dele. Porque agora ele só tem duas cartas na mão. Ele precisa eliminar de qualquer jeito esses dois personagens aí virados, né? O Usopp e o Brook. Só que ainda assim, na volta, eu tenho o Jinbe e eu tenho o Luffy para bater. Então ele precisa muito eliminar dois personagens da minha mesa e tentar botar ou um blocker ou tentar, sei lá, de repente ter um evento ali na mão, porque ele só pode receber um golpe, né, letal. Se receber dois golpes ali letais no líder dele, é GG. E o fora que esse deck do Luffy não é um deck que você pode também ficar com um pouquinho a vida assim brincando, né? Porque tem cartas de rush, né? Tem o Sanji, tem o próprio Luffy, né? Sem ser o líder, o Luffy personagem que tem rush, então ele pode tomar aí de repente um. Pode tomar um dano letal aí do nada, né? E aqui a gente tá conversando porque o personagem dele tem uma habilidade, se ele colocar o dom, né? Eu lembrei pra ele, né? Se ele colocar o dom, ele consegue ficar ativo de novo. Então, a gente voltou, obviamente, como isso era um teste, uma gravação. A gente tá aqui brincando também, trazendo esse entretenimento pra vocês. E aí eu virei e falei pra ele, olha, melhor botar um dom que ele fica desvirado. Que aí das duas, uma. Ou você consegue atacar de novo e aí ataca o Luffy, ou ele fica em pé. E aí eu não posso matar ele na volta, né? Então ele fez isso, ele atacou com o personagem dele, matou o Zop, se eu não me engano. Aí matou o outro personagem com o Kid, setou o Kid como ativo. E agora vamos ver se ele vai tentar atacar. Eu só tô com uma carta na mão, é um Caruzinho. Não consigo defender bem esse Luffy, né? O Caru só tem 1.000 de counter, então se ele bater com 2.000 ali a mais, eu já não. Na verdade, se ele bater com 1.000 a mais, eu não consigo defender, né? Porque o empate é sempre do ataque, sempre tem quem tá batendo. Então ele já tá batendo com 1.000 a mais.
E eu não tenho o que fazer. E aí ele veio pra tudo, né? Tipo, ah, não, ele não vai desvirar o Kid, na verdade. Ele vai atacar o Luffy com o personagem dele, mas ele deu muito azar, né? Porque aí a minha primeira vida ali era o Usopp. Eu tô mostrando pra ele, pô, dei muita sorte. Comprei dois Usopps e aí fiquei pensando, né? Pô, esse Usopp tinha que estar tá na vida, né? Não na minha mão, né? Só que o Usopp tem trigger. E aí no trigger do Usopp é que eu posso jogá-lo. E aqui foi um azar muito grande pra ele, porque eu ia desvirar a mesa só com dois. Personagens, eu teria o meu personagem Jinbe e o meu líder, no caso, né? Só com duas cartas possíveis de atacá-lo. E agora eu consigo desvirar a mesa com três cartas possíveis de atacá-lo. Compro uma Nico Robin, que também não é nada, nada, nada. Enfim, impactante essa altura do campeonato. E aqui a gente vem às contas, né? Eu já estou com meus 10 dons e eu tenho três possíveis ataques ali. Então eu fico pensando, eu fico contando quantas cartas ele tem na mão para saber mais ou menos a possibilidade dele poder usar counter. Eu acho que ele tem só duas cartas na mão. Então eu tô fazendo essas contas aqui, né? Algumas pessoas até já me deram dicas aí, a galera do One Piece lá da Epic. Muito obrigado, galera, que tem tentado me ajudar, me dado algumas dicas aí, dizendo que 7 mil e 9 mil são dois números aí de ouro no One Piece pra ataques, né? Então ali eu vou fazer umas continhas e atacar aí com esse. Só que aqui eu, não, aqui eu fui meio maldoso, né? Aqui eu fui pra 10 mil, né? O Jinbe já tem 5 mil, fui pra 10 mil aqui nele, e ele ainda dá mais mil pra outro personagem, eu dei pro Luffy. E aí não tem o que o Brunão fazer, o Brunão vai perder ali a última vida dele. E aí meu Luffy agora tá com 1.000 extra do Jinbe. Eu, pra não perder a mana, faço esse Karu completamente desnecessário aqui. E aí coloco todo o dom que sobrou, mais o dom virado do Karu e mais os 1.000 de poder ali do Jinbe. E faço o último ataque, o ataque letal, pra cima do Eustace Kid e é o GG aí dessa partida de exibição para vocês entre esses dois Starter Decks.